Bom, pessoal, vamos continuar a leitura do livro Petroladrões, beleza? A gente parou na página 346, hoje eu vou ler até a página 375, 376 do livro, no capítulo 38, chamado Cleptocracia. Foi isso mesmo? Eu parei na página 346. Acho que é isso mesmo, hein? Só recordar aqui. É isso mesmo. Vamos lá. Movimentações atípicas. Dos 27 milhões de reais que Lula ganhou para dar palestras, 9,8 milhões vieram de empresas do Petrolão. Centenas de milhares de brasileiros voltaram às ruas para protestar contra a corrupção. As manifestações de 16 de agosto de 2015 apoiaram as investigações da Lava Jato. Além do mar de gente em São Paulo, destacou-se um boneco gigante de Lula vestido de presidiário no meio da multidão em Brasília. Chamaram-no de Pichuleco. No Recife, houve homenagem ao juiz Sérgio Moro. Vestida de verde e amarelo, as pessoas seguravam cartazes com fotografias do ex-presidente Lula e os dizeres "cadeia para o chefe". A revista Veja publicou para a LILS Palestras e Eventos, Luiz Inácio Lula da Silva Palestras e Eventos, recebeu aí 27 milhões de reais de 2011 a 2014, sendo 9,8 milhões ou 36% do total oriundos de empreiteiras investigadas no Petrolão. O levantamento do COAF, Conselho de Controle de Atividades Financeiras, foi entregue à força-tarefa da Lava Jato. O órgão do Ministério da Fazenda considerou atípicas as movimentações da LILS. Lula não refutou os valores divulgados por Veja. Sua assessoria informou que 41 empresas o contrataram para ministrar 70 palestras de 2011 a 2015. Eu vou pegar até uma caneta aqui para. Aqui, achei uma canetinha aqui, ó. Olha só, né? Sua assessoria informou que 45, 41 empresas, aliás, 41 empresas o contrataram para ministrar 71 palestras de 2011 a 2015. Só a Odebrecht deu 2,8 milhões à LILS, o maior pagamento ao ex-presidente entre as suspeitas de participar dos desvios da Petrobras. Do dinheiro que entrou, 4,3 milhões foram oficialmente transferidos a Lula, seus filhos Lurian, Luiz Cláudio e Sandro, e ao presidente do Instituto Lula, né, o petista Paulo Okamoto. Os valores, como veremos, são ainda mais expressivos. Lula tornou-se um milionário. Segundo Veja, Nestor Severo, ex-diretor internacional da Petrobras, relatou que a construtora Shaheen obteve contrato para operar um navio sonda em 2007, em troca quitou dívidas da campanha de reeleição de Lula em 2006. O negócio teria envolvido José Carlos Bunlai, amigo de Lula. O desdobramento do caso adiante será catastrófico para o presidente. A Polícia Federal deflagrou uma investigação para apurar indícios de fraude em licitações e superfaturamento de 42,8 milhões na construção da Arena Pernambuco, um dos estádios da Copa do Mundo de 2014, erguida em São Lourenço da Mata, em Pernambuco. As obras de 700 milhões de reais foram executadas pela Odebrecht. Ao apresentar seus preços para tocar os serviços, a construtora obteria empréstimo superdimensionado no Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Conforme a Polícia Federal, a Odebrecht teve acesso ao edital 463 dias, ao edital 463 dias antes do prazo final. Outras empreiteiras o receberam por apenas 45 dias para apresentar suas propostas. Entre os suspeitos de participar da Maracutaia estavam Geraldo Júlia, do PSB do Pernambuco, Paulo Câmara, do PSB também de Pernambuco, e Fernando Bezerra, também do PSB de Pernambuco. Os três ocupavam os respectivos cargos de prefeito do Recife, governador de Pernambuco e senador em 2015. Haviam sido auxiliares diretos do governador Eduardo Campos, do PSB de Pernambuco em 2008, na época em que um comitê gestor autorizou a construção do estádio. Dos 8,4 bilhões gastos em obras com estádios para a Copa do Mundo, 3,8 milhões, bilhões, aliás, vieram de operações de crédito do BNDES. Três estádios tiveram obras bilionárias. O Mané Garrincha em Brasília custou 1,4 bilhão, tá? O orçamento inicial era de 745 milhões. O Maracanã, no Rio, 1 bilhão de reais. No Rio de Janeiro, 1 bilhão de reais. A previsão era de 600 milhões. A Arena do Corinthians, veja só, em São Paulo, mais 1 bilhão de reais. Estimou-se o custo de 820 milhões. Neste caso, a prefeitura deu
400 milhões em incentivos. O então prefeito paulistano Gilberto Kassab, do PSD de São Paulo, virou ministro da cidade de Dilma Rousseff. Relatório da Polícia Federal revelou a interceptação de uma conversa telefônica entre Lula e Alexandrino Alencar, diretor da Odebrecht. O diálogo ocorreu em 15 de junho de 2015, 4 dias antes da prisão do executivo monitorado pela Lava Jato. Lula, que fez a ligação, falaram por 3 minutos e 42 segundos. O ex-presidente quis saber sobre o resultado de um seminário do jornal Valor Econômico, no qual Marcelo Baía Odebrecht, presidente da empresa, defendeu a política de empréstimos do BNDES. Em seguida, Lula informou que o economista Delfim Neto publicaria artigo no mesmo jornal com a finalidade de levantar pontos positivos das operações de crédito do BNDES. Como se sabe, Odebrecht bancou viagens e palestras de Lula em países nos quais realizou obras com financiamento do BNDES. Alexandrino Alencar tocou no assunto e referiu-se a Paulo Camoto, presidente do Instituto Lula, do diálogo interceptado. Eu conversei hoje com o Paulo para a gente acertar o posicionamento nosso junto com o de vocês, tá? Combinado? Tá bom. Um abraço, meu irmão. Tchau. A ninhada tem fome. Em depoimento à Polícia Federal, Luiz Eduardo Oliveira e Silva, irmão de José Dirceu, do PT de São Paulo, admitiu que recebeu R$ 30 mil por mês de Milton Pascovitch a partir de 2012. Os dois irmãos estavam presos. Segundo Luiz Eduardo Oliveira e Silva, o lobista o pagou de forma espontânea para ajudá-lo nas despesas. Posteriormente, acertariam a dívida. Com a primeira prisão de José Dirceu, em 2013, Luiz Eduardo Oliveira e Silva teria pedido a interrupção dos pagamentos. Para o advogado de José Dirceu, Roberto Podval, não se tratou de propina. Conforme a explicação, a Jamp Engenharia de Milton Pascovitch mantinha contrato com a JD Assessoria e Consultoria de José Dirceu. E Luiz Eduardo Oliveira e Silva, coitado, estava sem dinheiro do advogado. Milton fica amigo do José Dirceu, vê o Luiz Eduardo sem dinheiro e empresta. Não há nenhum mensalão nisso. Luiz Eduardo Oliveira e Silva admitiu que, após a prisão do poderoso irmão, procurou a OAS. Queria que a construtora contratasse a DOP, o serviço de informação, a fim de prestar auxílio a José Dirceu. O dono da empresa, jornalista Luiz Rila, já era assessor de imprensa do ex-ministro. O contrato com a OAS foi assinado. Rila garantiu que não entregou dinheiro a Dirceu. Roberto Marques, o Bob, um velho assessor de José Dirceu, foi preso na mesma operação da Polícia Federal. Como o irmão do ex-ministro recebeu R$ 30 mil mensais, buscava o dinheiro vivo, acondicionado em envelopes na sede da JD, mas apenas por cerca de 5 meses no ano de 2011. Havia justificativa: seus pais estavam doentes. No depoimento à Polícia Federal, disse acreditar que ainda possuía os comprovantes dos gastos com os pais. Na época da prisão, Bob trabalhava com o deputado Enio Tato, do PT de São Paulo. O parlamentar, dono de uma empresa de contabilidade com a mulher, teria recebido 1,1 milhão da JD Assessoria e Consultoria entre 2009 e 2014. Outro suspeito era Pablo Kiepe-Schmidt, da empresa Consist Software. Depositou 15 milhões na Jamp Engenharia. O delator, Milton Pascovitch, diz que repassou 10 milhões de reais a João Vacari Neto, tesoureiro do PT. Ex-vereador de Americana em São Paulo pelo PT, Alexandre Romano, o Xambinho, foi preso em 13 de agosto de 2015. Durante a operação, a Polícia Federal fez buscas no escritório do advogado Guilherme Gonçalves, o Guilherme do PT, em Curitiba. Ele era suspeito de receber 7,2 milhões de reais da mesma Consist Software. Não haveria justificativas para os repasses. A empresa prestava serviços indiretos ao Ministério de Planejamento desde 2010. Guilherme Gonçalves mantinha ligações com Paulo Bernardo, do PT do Paraná, ex-ministro do Planejamento do governo Lula e das Comunicações do governo Dilma Rousseff. Tinha vínculos com a mulher de Bernardo, a senadora Gleisi Hoffmann, do PT do Paraná, ex-ministra da Casa Civil de Dilma Rousseff. O juiz Sérgio Moro encaminhou relatório ao Supremo Tribunal Federal com indícios de pagamentos em causa a Gleisi Hoffmann. A senadora teria se beneficiado de ao menos R$ 50 mil de natureza criminosa, procedência do escritório de Guilherme Gonçalves. Entre as suspeitas, o pagamento de uma multa de R$ 1.344,51, o salário de Hernani Bruno Mascarenhas, motorista da política, e de Zeno Minuso, funcionário do diretório do PT do Paraná. Havia ainda um documento indicando que Paulo Bernardo autorizara o pagamento de R$ 50 mil da Consist Software a Guilherme Gonçalves. Os investigadores desconfiaram de que não se tratava de honorários do advogado, pois o repasse recebeu a concordância do ex-ministro. Também suspeitaram de débitos de despesas urgentes de clientes de Guilherme Gonçalves, pois não houve ressarcimento nem cobrança pelo advogado. Alexandre Romano teria usado a escritório de Guilherme Gonçalves para distribuir propina. Foi acusado de intermediar contratos sem licitação para o fornecimento de um software de gestão de crédito consignado a funcionários públicos federais. A desconfiança da Lava Jato, R$ 52 milhões desviados do contrato em 5 anos,
transformaram-se em pagamentos a empresas de consultoria, informática e advocacia. Tudo simulado. Alexandre Romano teria recebido 40 milhões de reais no período. O escritório de Guilherme Gonçalves prestou assessoria jurídica às campanhas eleitorais de Gleisi Hoffmann e serviços a Paulo Bernardo. Advogou para o deputado Zeca Dirceu, do PT do Paraná, filho do ex-ministro José Dirceu, e para a Itaipu Binacional, a qual fez consultoria eleitoral. Segundo a Polícia Federal, a viúva do ex-secretário de Recursos Humanos do Ministério de Planejamento, Duvanier Paiva Ferreira, morto em 2013, também se beneficiou do esquema. Conforme a Lava Jato, a tarefa de repassar propina passou de Alexandre Romano para Milton Pascovitch a partir de 2011. Pascovitch confessou que intermediou as comissões com Pablo Kiepermit, diretor da Consiste, e João Vacari Neto, tesoureiro do PT. Alexandre Romano era próximo de José Dirceu. Trabalhou como assessor na Comissão de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio da Câmara dos Deputados, presidida por Gilmar Tato, do PT de São Paulo. Em depoimento, Romano disse que foi procurado por Paulo Ferreira, tesoureiro do PT. Ele lhe pediu repasses ao escritório Porta Nova. Segundo Romano, Paulo Ferreira substituiu o substituto de Delúbio Soares, tesoureiro petista condenado pelo STF por envolvimento no escândalo do Mensalão, sabia do contrato com a Consiste. O próprio Romano comentou com o tesoureiro, conforme registrado no depoimento. Ajudou Paulo Ferreira de forma pessoal e que solicitou a ele que indicasse uma pessoa jurídica para quem pudesse emitir a nota fiscal. Romano também citou Luiz Gushiken, do PT de São Paulo, ex-ministro das Comunicações de Lula. Foi afastado do cargo em 2005 em decorrência do Mensalão. De acordo com Romano, Gushiken, morto em 2013, indicou-lhe João Vacari Neto, sucessor do tesoureiro Paulo Ferreira, para ser o beneficiário das comissões pagas pela Consiste em 2010. Romano negou repasses ilegais a Vacari. Admitiu ter recebido da Consiste, a partir de agosto de 2010, por conta dos contratos entre a Associação Brasileira de Bancos e o Sindicato das Entidades Abertas da Previdência Privada, a qual Luiz Gushiken prestava consultoria. Ao que parece, Luiz não embolsou a propina, mas sugeriu que o dinheiro sujo fosse encaminhado a Vacari. Qual a diferença? Aparentemente, alheia, Dilma Rousseff decidiu nomear Paulo Bernardo para a direção-geral de Itaipu Binacional. O Palácio do Planalto divulgou a notícia 4 dias após a operação da OPF. Paulo Bernardo não assumiu o cargo. Ministro do Tribunal Superior Eleitoral, Gilmar Mendes, pediu a abertura de investigação sobre a campanha de reeleição de Dilma Rousseff em 2014. Suspeitava que a presidente se beneficiou dos desvios na Petrobras. Gilmar Mendes também era ministro do Supremo Tribunal Federal. Apresentou levantamento segundo o qual o PT recebeu doações de 172 milhões de reais de 2010 a 2014 de 7 empreiteiras investigadas pela Lava Jato. Do pedido do ministro endereçado à Procuradoria-Geral da República, abre aspas, as doações contabilizadas parecem formar um ciclo que retirava os recursos da estatal, abastecia contas do partido, mesmo fora do período eleitoral, e circulava para as campanhas eleitorais, fecha aspas. Rodrigo Janot, Procurador-Geral da República, foi contra a investigação. Lula blinda esquema. A partir de dados da Lava Jato, o Tribunal de Contas da União concluiu que do 1,46 bilhão de reais pago pela Petrobras por obras na refinaria Abreu e Lima, em Pernambuco, o consórcio formado pela Camargo Corrêa e a Senec Engenharia só fazia jus a 785 milhões de reais, ou seja, embolsou 673 milhões a mais. O TCU abriu processo para cobrar a devolução do dinheiro. Com permissão do juiz Sérgio Moro, técnicos do tribunal puderam comparar gasto da Petrobras com o custo real dos serviços prestados pelas empresas em Abreu e Lima. No caso dos pagamentos por serviços de trabalhadores terceirizados, o consórcio cobrou quase 4 vezes a mais que o preço de referência da Petrobras. Não houve contestação da estatal. Ao todo, o contrato e seus 16 aditivos somaram 3,8 bilhões de reais. Interessante notar que o TCU apontou indícios de irregularidades em Abreu e Lima e sugeriu ao Congresso Nacional a paralisação das obras. O então presidente Lula vetou a medida em 2010. As distorções prosseguiram. De 190 itens analisados, suspeitava-se de roubalheira em 185. Dois exemplos. A Petrobras pagou dos 24,3 mil reais por uma tubulação que custou 4,3 mil reais. O aluguel de um compressor de apenas R$ 70 mensais saiu para a estatal por R$ 9.684 mensais. Lula teria blindado o esquema fraudulento. A auditoria do TCU detectou sobrepreços de 406 milhões de reais na construção da base naval e do estaleiro da Marinha em Itagüí, em Rio de Janeiro. As obras do Odebrecht davam suporte ao programa que previa a entrada em operação de 4 submarinos convencionais e um de propulsão nuclear até 2025. O valor inicial dos serviços fixado em 2008 alcançava 4,9 bilhões de reais. O tribunal constatou o pagamento de 6,1 bilhões até agosto de 2015. A estimativa final com as alterações de projeto e aditivos assinados elevaria os custos ao menos a 7,8 bilhões de reais. O programa dos submarinos fazia parte da parceria entre Brasil e a França, autorizada pelo então presidente Lula. A francesa DCNS contratou a Odebrecht sem licitação para executar os serviços. O almirante Otton Luiz Pinheiro da Silva, preso pela Lava Jato, foi um dos mentores do acordo. Após a prisão, pediu demissão da eletronuclear.
A Camargo Corrêa admitiu ao CAD, Conselho Administrativo de Defesa Econômica, participação no cartel que fraudou Petrobras e concordou em pagar multa de 104 milhões de reais, 101,6 milhões da empreiteira, mais 1,2 milhão de Dalton dos Santos Avancini, ex-presidente, e 1,2 milhão de Eduardo Hermelino Leite, ex-vice-presidente. O TCC, termo de compromisso de cessação de prática, foi fechado em 17 de agosto de 2015. Ao aceitá-lo, a Camargo Corrêa prontificou-se a dar informações sobre as atividades do Clube VIP, do qual fazia parte com Odebrecht, Andrade Gutierrez, OAS, UTC e Queiroz Galvão. A Camargo Corrêa devolveria outros 700 milhões de reais, neste caso, à Petrobras, Eletronuclear e Eletrobras. Com o dinheiro, compensaria formações de cartel, fraudes em licitações, corrupção e lavagem de dinheiro em obras na refinaria Abreu e Lima, em Pernambuco, usina nuclear de Angra 3, no Rio de Janeiro, e usina hidrelétrica de Belo Monte, do Pará, aliás. O acordo de leniência, espécie de delação premiada da empresa, foi o maior do gênero já assinado no Brasil até aquela data. O pagamento dos 700 milhões de reais garantiria imunidade a outros executivos da Camargo Corrêa. Eles ficariam livres de eventuais acusações criminais no futuro. Conveniente. As investigações da Lava Jato já haviam proporcionado a recuperação de 1,8 bilhão de reais. Além dos 804 milhões de reais a Camargo Corrêa, os maiores valores vieram de Pedro Barusco, 338 milhões, Júlio Firman, 188 milhões, Paulo Roberto Costa, 90 milhões, Ricardo Pessoa, 50 milhões, Alberto Youssef, 50 milhões, Júlio Camargo, 40 milhões e da empresa Toyo Settle, 15 milhões de reais. O juiz Sérgio Moro acatou em 10 de agosto de 2015 denúncia do Ministério Público Federal contra Jorge Zelada e outros cinco suspeitos de participar do esquema de corrupção na Petrobras. Conforme os procuradores da Lava Jato, os seis negociaram propina de 31 milhões de dólares em troca do afretamento irregular do navio sonda Titanium Explorer por 1,8 bilhão de dólares em 2008. Desentendimentos por causa da divisão do dinheiro sujo teriam limitado o valor efetivo de repasses a 20,8 milhões de dólares. Segundo a acusação, Jorge Zelada, diretor internacional, e Eduardo Musa, gerente do mesmo setor da Petrobras, ficaram com a maior parte da bolada. A dupla facilitou a contratação da norte-americana Vantage Drilling, proprietária do navio Sonda. 10 milhões de dólares engordaram o PMDB. Zelada teria de explicar como juntou 10,3 milhões de euros interceptados em duas contas secretas em nome da Rockfield International, controlada por ele. O dinheiro estava no banco Julius Baer, no Principado de Mônaco. Responderiam por corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Ainda João Augusto Rezende Henriques, ex-executivo da Petrobras, suspeito de intermediar distribuição de propina ao PMDB, e Raul Felipe Júnior, sócio de Jorge Zelada em uma empresa de energia solar. O chinês Rins Xisu, representante da Taiwan Maritime Transportation, e Hamilton Padilha, que virou delator, foram denunciados por corrupção ativa e lavagem de dinheiro. Dono de empresa constituída em Belize para intermediar repasses a contas na Suíça, Padilha comprometeu-se a pagar 70 milhões de multa para melhorar a situação com a justiça, 70 milhões de reais. Em palestra no Tribunal Regional Federal da 4ª Região, em Porto Alegre, Sérgio Moro defendeu mudança no processo penal para permitir a prisão de condenados em primeira instância, o que tornaria excepcional a liberdade na fase de recursos. Do juiz, abre aspas. No Brasil, vinculamos a presunção de inocência ao trânsito em julgado do processo, e tem homicidas confessos que ficam 10 anos sendo julgados em liberdade. Fecha aspas. Para o magistrado, o excessivo número de recursos nas ações criminais constituía uma cultura de impunidade. Em suas palavras, abre aspas, existem casos criminais em que a prova incriminatória é esmagadora, mastodônica, mastodôntica, aliás, com a responsabilidade demonstrada, e o réu insiste em ir até o final do processo apostando na impunidade. Fecha aspas. No rastro da Lava Jato, o STF determinou em fevereiro de 2016 que fossem presos os condenados por decisões colegiadas em segunda instância, independentemente dos recursos que ainda pudessem ser apresentados. Um duro golpe nas chicanas protelatórias. Decisão histórica. Delinquência institucional. A Justiça Federal do Paraná condenou Nestor Severo, Fernando Soares e Júlio Camargo pela contratação de dois navios sonda pela Petrobras. A transação envolveu o estaleiro da Samsung Heavy Industries, da Coreia do Sul. Conforme a decisão da Justiça, 17 de agosto de 2015, ficou demonstrado o pagamento de 15 milhões de dólares à diretoria internacional da Petrobras, sob o comando de Severo, em troca da autorização do negócio. Fernando Soares, o Fernando Baiano, teria intermediado o pagamento a Severo. Júlio Camargo, representante do estaleiro coreano, delatou o esquema. Apontado como representante do PMDB na Petrobras, Fernando Baiano foi condenado a 16 anos, 1 mês e 10 dias de reclusão. Sentenciado por corrupção passiva e lavagem de dinheiro, Severo pegou 12 anos, 3 meses e 10 dias. Júlio Camargo cumpriria 5 anos em regime aberto e prestaria 30 horas de serviços comunitários por mês. O juiz Sérgio Moro definiu em 54,4 milhões de reais a indenização por danos à Petrobras, valor equivalente à propina depositada por Júlio Camargo em contas indicadas por Baiano.
Goiano. O operador do PMDB encontrou-se 66 vezes com Severo na sede da Petrobras. Ambos estavam presos no Paraná. O Supremo Tribunal Federal e o Superior Tribunal de Justiça rejeitaram pedidos de liberdade a Fernando Baiano, Nestor Severo e Renato Duque em 18 de agosto de 2015. Para o ministro Celso de Mello do STF, o Petrolão era uma nódoa indelével, afetando o caráter e o perfil da política nacional, abre aspas. Este processo parece revelar um dado absolutamente impressionante e profundamente preocupante, o de que a corrupção impregnou-se no tecido e na intimidade de alguns partidos e instituições estatais, transformando-se em conduta administrativa, degradando a própria dignidade da política, fazendo-se adescer ao plano subalterno de delinquência institucional, fecha aspas. Em depoimento à Procuradoria-Geral da República, Júlio Camargo afirmou que Fernando Baiano representava os interesses do vice-presidente da República, Michel Temer, do PMDB de São Paulo, do presidente do Senado, Renan Calheiros, do PMDB da Alagoas, e do presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, do PMDB do Rio de Janeiro, a quem acusou diretamente de receber propina. Com Baiano, os três políticos formavam uma irmandade para assuntos ligados à Petrobras, do relatório acerca da delação feita em março de 2015, abre aspas. Na área interna, o depoente negociava diretamente com Paulo Roberto Costa. Fernando Soares era corrente que representava o PMDB. Depois, o PMDB também entrou para fortalecer Paulo Roberto Costa. Ambos, então, ficaram muito fortes. Falava-se de Renan Calheiros, Eduardo Cunha, Michel Temer, José Carlos Bunlai, que seria muito amigo do ex-presidente Lula. Fecha aspas. O Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, apresentou denúncias contra Eduardo Cunha e o senador Fernando Collor, do PTB de Alagoas. A decisão teve ampla repercussão. Ao acusá-los por envolvimento no esquema de corrupção da Petrobras em 20 de agosto de 2015, Rodrigo Janot pediu que ambos fossem investigados pelo Supremo Tribunal Federal. A denúncia contra Eduardo Cunha e a ex-deputada Solange de Almeida, do PMDB do Rio de Janeiro, solicitava devolução de 80 milhões de dólares, 40 milhões supostamente embolsados por práticas de corrupção e 40 milhões por danos à administração pública e à Petrobras. Cunha foi acusado de receber 5 milhões de dólares em negociata para a contratação de dois navios sonda entre 2006 e 2012. Solange de Almeida teria pressionado empresas envolvidas na maracutaia para que procedessem os pagamentos das comissões ilegais. Os navios sonda Petrobras 10 mil e Vitória 10 mil foram contratados do estaleiro coreano Samsung Heavy Industries em 2006 e 2007, sem licitação. Para dar aparência legal ao acerto ilegal, a Samsung celebrou dois contratos com a Piemonte de Júlio Camargo. Da Piemonte, o dinheiro passou por Fernando Baiano e chegou a Eduardo Cunha e a Nestor Severo. A Samsung transferiu 40,3 milhões de dólares à Piemonte, com sede no Uruguai, em cinco parcelas. Parte do dinheiro viajou para outras contas no exterior, indicada por Baiano. Eduardo Cunha foi acusado de lavagem de dinheiro. Como exemplo, a Procuradoria-Geral da República citou o pagamento de R$ 375 mil em transferência da Piemonte e da Treviso, outra empresa de Júlio Camargo, a uma igreja evangélica Assembleia de Deus ligada a Cunha. Conforme a denúncia, Eduardo Cunha ocultou e dissimulou a natureza, origem, localização, disposição, movimentação e propriedade de valores provenientes direta e indiretamente do crime contra a administração, mediante o recebimento fracionado de valores no exterior, em conta de empresas offshore e por meio de empresas de fachada, mediante simulação de contratos de prestação de serviços. Aspas. Solange de Almeida entrou na história em 2011. Na época, Samsung deixara de repassar propina a Júlio Camargo. A parlamentar apresentou petições à Câmara dos Deputados, orientada por Cunha, o verdadeiro autor dos requerimentos material e intelectual. A deputada eleita prefeita do Rio Bonito, de Rio Bonito, em Rio de Janeiro, nas eleições de 2012, solicitou informações sobre Júlio Camargo, a Samsung e o grupo japonês Mitsui envolvido na negociata. A Polícia Federal apresentou evidências de que a Solange de Almeida agiu como testa de ferro. Do relatório da PF sobre o depoimento da deputada, abre aspas, não conhece o grupo Mitsui nem nada sobre a seu respeito, lembrando apenas que tinha algo a ver com sondas, fecha aspas. A pressão deu certo. A Samsung retomou os pagamentos em setembro de 2011, após reunião entre Júlio Camargo, Eduardo Cunha e Fernando Baiano, os dois últimos apontados como sócios ocultos. A Procuradoria-Geral da República descreveu parte da reunião entre os três. Eduardo Cunha reclamou com Júlio Camargo, faltava o acerto de 15 milhões de dólares. Abre aspas. Acontece que o Fernando não me paga porque diz que você não o paga. Como o Fernando não tem capacidade de me pagar, eu preciso que você me pague. Fecha aspas. Júlio Camargo tentou justificar, mas Eduardo Cunha foi irredutível. Abre aspas. Eu não aceito a sua história e nem quero saber. Eu tenho um valor a receber do Fernando Soares e que ele atrelou a você. Fecha aspas. Eduardo Cunha acrescentou, abre aspas, eu ainda tenho a receber 5 milhões de dólares em relação a este pacote. Fecha aspas. Na denúncia contra Fernando Collor, Rodrigo Janot acusou-o de embolsar R$ 26 milhões reais entre 2010 e 2014. Apontou dois casos para justificar o pagamento de propina ao grupo do senador, um contrato de troca de bandeira de posse de combustível assinado pela BR Distribuidora e contrapartidas a contratos entre a subsidiária da Petrobras e a UTC. Além do ex-presidente, o procurador-geral denunciou Pedro Paulo Leoni Ramos, UPP, um ex-ministro do governo Fernando Collor, de 90 a 92. Segundo a delação do empresário Ricardo Pessoa, da UTC, Leoni Ramos, intermediário do Collor, transportava propina em sacolas e mochilas. A acusação detalhou a lavagem de dinheiro, tratou da compra de carros de luxo,
e da entrega de dinheiro vivo às mãos de Collor. Apontou uso de pessoas físicas e de empresas como a TV Gazeta de Alagoas, Jornal Gazeta de Alagoas e Água Branca Participações, uma firma de fachada. Collor teria cometido 300 práticas criminosas, como os empréstimos fictícios de 9,6 milhões de reais à Água Branca entre 2011 e 2013. No período, conforme dados da Receita Federal, a movimentação financeira da Água Branca, que não tinha empregados nem sede, foi de apenas 463 mil reais. Pragmático, Lula foi cauteloso ante a denúncia contra Eduardo Cunha. O presidente da Câmara era o principal adversário do governo Dilma Rousseff, ameaçada por impeachment. Mantinha forte influência suprapartidária, particularmente sobre a bancada BBB, Boi, Bala e Bíblia. Liderava deputados do setor ruralista, os defensores de métodos fortes de repressão policial e os do grupo evangélico. Lula achou que, fragilizado, Cunha negociaria com o PT. O presidente do partido, Rui Falcão, deu o recado: não queremos prejudicar ninguém. Capítulo 36: Lucros Escorchantes. Acesse regular estimativas de preço precedeu disputas na BR Distribuidora. Ao autorizar o início da construção do Complexo Petroquímico do Rio de Janeiro em 2006, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva anunciou que a refinaria de insumos petroquímicos e a unidade de refino de combustíveis de 6,5 bilhões de dólares entrariam em operação em 2011. No mundo real, as obras foram paralisadas em 2015. A Petrobras ainda precisava de 4,3 bilhões de dólares para concluir a primeira fase. Estimava-se que os serviços, aliás, não ficariam prontos antes de 2020, ao custo de ao menos 30,5 bilhões de dólares. A Lava Jato escancarou o fiasco da estratégia nacionalista de Lula. Não passou de um tremendo esquema de corrupção. Criada pela Petrobras, a Sete Brasil, por exemplo, ficou responsável por 28 navios sonda de exploração do pré-sal. Para nosso orgulho, se tornaria a maior fretadora desse tipo de plataforma no mundo. Na vida real, as dívidas de 14 bilhões de reais fizeram-na conformar-se em 2015, com a diminuição de 28 para 19 navios sonda e apenas 15 seriam contratados diretamente. A Sete Brasil reduziria de 7 para 5 a sua capacidade de operar esses navios. Isso se sobrevivesse ao déficit e à complicada conjuntura econômica. A crise encolheu a Petrobras. Ao vender ativos, a estatal se impôs uma privatização branca, não assumida. Um plano de negócio levaria a abrir mão de participações em campos de petróleo, gasodutos, distribuidora de gás e na BE distribuidora. Em contrapartida, obteria 15 bilhões de dólares até o final de 2016. Haveria um corte de outros 12 bilhões de dólares até 2019. Decidiu se limitar a despesas com viagens e cursos no exterior, confraternizações e eventos, veículos oficiais, distribuição de brindes e outras mordomias. Havia um rombo enorme. O Tribunal de Contas da União identificou o prejuízo parcial de 1,27 bilhão de reais em obras da refinaria Presidente Getúlio Vargas, no Paraná. Relatório técnico responsabilizou o ex-presidente José Sérgio Gabriel, do PT do Bahia, e altos funcionários como Paulo Roberto Costa, Renato Duque e Pedro Barusco pelos danos sofridos. Conforme o levantamento de agosto de 2015, empreiteiras foram contratadas por valores 20% acima do teto estabelecido. Restrições à competição entre as empresas fornecedoras constituíam uma espécie de estratégia corporativa nessas licitações. Em depoimento à força-tarefa da Lava Jato, Pedro Barusco envolveu a inglesa Rolls-Royce no escândalo. Acusou-a de pagar propina em troca de contrato para fornecer módulos de geração de energia à Petrobras. O jornal inglês The Guardian publicou em 31 de agosto de 2015 que a multinacional decidiu cooperar com as investigações. Júlio Firman teria intermediado a entrega de comissões ilegais da Rolls-Royce. Ele já fora citado no Petrolão como operador de outra multinacional, a holandesa SBM Offshore. A auditoria da BR Distribuidora, subsidiária da Petrobras, apontou direcionamento em quatro licitações realizadas em 2010 no valor de 574 milhões de reais, todas vencidas pela UTC Engenharia. A empreiteira pagou 20 milhões de reais em troca do acesso prévio à estimativa de preço dos certames, o que lhe deu os meios para apresentar as melhores propostas e ganhar as concorrências. Os preços das obras subiriam irregularmente, aumentando ainda mais os lucros de Ricardo Pessoa, dono da UTC. Conforme a auditoria, a BR facilitou as vitórias da UTC ao substituir cinco construtoras convidadas para as disputas. Deu preferência ao Odebrecht, OAS, Queiroz Galvão, Skanska Brasil e MPE Participações, com as quais a UTC se entendia melhor, em detrimento da Alusa Engenharia, Ekman Engenharia, Monticlan Montagens Industriais, Niplan Engenharia e NM Engenharia, todas desconvidadas pela BR. Ao menos 30 empresas teriam condições de prestar os serviços, mas só 10 fizeram parte da lista oficial. José Lima de Andrade Neto assumiu a presidência da BR em agosto de 2009. Veio da Secretaria de Petróleo e Gás do Ministério de Minas e Energia, sob o comando de Edson Lobão, do PMDB do Maranhão. Passou antes pela Petroquisa, empresa vinculada à diretoria de abastecimento de Paulo Roberto Costa, o Paulinho. Andrade Neto nomeou José Nunes e Luiz Sanches como diretores de operações e da rede de postos da BR, duas indicações do senador Fernando Collor, do PTB do Alagoas.
já faziam parte do alto escalão da BR Nestor Severo, transferido da diretoria internacional da Petrobras em meio ao escândalo da compra da refinaria de Pasadena nos Estados Unidos e Andurte de Barros Duarte, filho da cota do PT. A UTC ganhou as licitações para a construção de tanques de distribuição de combustíveis em Cruzeiro do Sul, do Acre e em Porto Nacional Tocantins por R$ 230,7 milhões de reais e R$ 166,8 milhões de reais, respectivamente. E ganhou para ampliação dos terminais de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, e do Cais Flutuantes da Amazônia, que custaram 51,5 milhões de reais o primeiro e 125 milhões de reais o segundo. Em depoimento à Justiça Federal em Curitiba, Ricardo Pessoa admitiu o pagamento de propina em todos os contratos referentes a obras no Complexo Petroquímico do Rio de Janeiro, o Comperj, na refinaria Abreu e Lima, em Pernambuco, e na refinaria Getúlio Vargas. O dono da UTC afirmou que o gerente Pedro Barusco foi seu primeiro contato na diretoria de serviços dirigida por Renato Duque. Durante o depoimento em 3 de setembro de 2015, ele mencionou o tesoureiro do PT, João Vacari Neto. Abre aspas. Depois o próprio Duque me procurou e começou a dizer que eu tinha que fazer contribuições políticas, que essas contribuições teriam que ir através do Vacari. Fecha aspas. O juiz Sérgio Moro pediu a Ricardo Pessoa para que confirmasse se as contribuições faziam parte de acordo de propina. Do empresário, abre aspas. Sim, como parte mais clara impossível. Eu depois estava oficialmente numa conta dos partidos dos do Partido dos Trabalhadores. Fecha aspas. Ricardo Pessoa explicou como se dava os repasses de dinheiro, abre aspas. Eu paguei para o Pedro Barusco. Renato Duque sempre me encaminhou para o senhor João Vacari Neto. Eu nunca dei propina na mão do senhor Renato Duque. Era sempre encaminhado o assunto para o senhor João Vacari Neto. Fecha aspas. O pagamento de suborno minimizou a concorrência nos contratos do Complexo Petroquímico do Rio de Janeiro, Refinaria Abreu e Lima e Refinaria Presidente Getúlio Vargas, todas as obras de porte da Petrobras. Com a Odebrecht, a UTC venceu as disputas no Comperj e na Presidente Getúlio Vargas. Valiam 7,5 bilhões de dólares. Perdeu em Abreu e Lima, de Ricardo Pessoa, ao tratar do funcionamento do cartel na obra em Pernambuco. Abre aspas. Nós não ganhamos, mas também não fizemos esforço para ganhar. Fecha aspas. Havia uma disputa de não agressão, mas isso não garantia bons resultados em 100% nas disputas. Existiam aventureiros do dono da UTC. Abre aspas. Nós tínhamos a segurança de 70% a 80%. Eu tive duas ou três grandes surpresas, fecha aspas. Os acertos miravam as obras maiores. Ricardo Pessoa participou de aproximadamente 20 reuniões do cartel a partir de 2005, abre aspas. No pacote do Comperj, por exemplo, dos 60 contratos que a Petrobras lançou, só 8 ou 10 fizeram parte desses entendimentos. Só nos grandes pacotes onde os grandes consórcios foram lançados, no restante não, fecha aspas. Além da diretoria de serviços, a UTC pagou propina à diretoria de abastecimento controlada por Paulo Roberto Costa e subordinada ao Partido Progressista. Ricardo Pessoa repassava menos de 1% dos contratos, fechados, abre aspas. Ninguém pagava 1% de cada fatura, pelo menos eu não pratiquei isso, fecha aspas. Segundo o empresário, a boa política mandava honrar os pagamentos das comissões. Caso contrário, os contratos corriam risco de interrupção, abre aspas. Não era a minha opção, era a regra do jogo, fecha aspas. Quem quer trabalhar, colabora. No Maranhão, a Polícia Civil indicou José Abreu, ex-secretário da Casa Civil da governadora Rosiana Sarney, do PMDB, suspeito de embolsar 3 milhões de reais para facilitar o pagamento de um precatório da ordem de 10 milhões de reais, 110 milhões de reais, a Constran, controlada pela UTC. O arranjo levou Alberto Youssef a São Luís em 17 de março de 2014, no dia que a Lava Jato foi deflagrada. Rafael Ângelo Lopes e Adarico Negromonte também foram indiciados sob acusação de transportar quantias ao esquema do Maranhão. Ambos fizeram 3 viagens a São Luís para transportar dinheiro vivo. José Abreu reclamou que 1 milhão não havia sido entregue, e o CEF deslocou-se para resolver o problema na capital maranhense, onde foi preso. Em depoimento à Justiça Federal, Rafael Ângelo Lopes afirmou que entregou 200 mil por mês ao ex-deputado Pedro Corrêa do PP do Pernambuco em 2007 e 2014. Entre 2007 e 2014. Chefe das mulas de Youssef, ele carregava dinheiro nas pernas, dentro de meiões usados por jogadores de futebol. Efetuou os pagamentos a Pedro Corrêa no escritório de Youssef em São Paulo, na casa do político no Recife e em seu apartamento funcional em Brasília. Conforme denúncia do Ministério Público Federal, Pedro Corrêa recebeu para si, direta e indiretamente, a quantia aproximada de 35,4 milhões de reais, correspondente a 118 repasses de 300 mil mensais, no período de 14 de maio de 2004 a 17 de maio de 2014. Pulverizados e estruturados em valores menores, acrescida de uma quantia de 5,3 milhões de reais paga no primeiro semestre de 2010, o que totaliza a soma de 40,7 milhões de reais de vantagem devida. Pedro Corrêa estava preso em Curitiba. A Polícia Federal indicou Cândido Vacareza, do PT de São Paulo, ex-líder dos governos Lula e Dilma Rousseff na Câmara dos Deputados, acusando-o de receber propina em seu apartamento. A denúncia não mencionou a quantia, apenas que Alberto Youssef entregou dinheiro a pedido de Paulinho. Na mesma leva, a PF indiciou, aliás, os deputados Wander Lobê, do PT do Mato Grosso do Sul, e Nelson Meury, do PP do Paraná, ambos acusados de receber propina. Wander Lobê teria embolsado 1 milhão de reais de Youssef por determinação de Pedro Paulo Leoni Ramos, do PP, ex-ministro de Fernando Collor. E Nelson Meury, 1,6 milhão, oriundo do esquema da diretoria de abastecimento.
Wanderlei Lobera, suspeito de usufruir de R$ 274 mil provenientes da Arbor, empresa controlada por Meire Posa, ex-contadora de Alberto Youssef. O dinheiro quitou dívidas de campanha do deputado da Prefeitura de Campo Grande em 2012, além de despesas contraídas por sua mulher. Em relatório ao STF, a Polícia Federal recomendou o afastamento do senador Benedito de Lira, do PP de Alagoas, e de seu filho Arthur Lira, do PP de Alagoas. Presidente da Comissão de Justiça, a mais importante da Câmara dos Deputados, Arthur de Lira fazia parte da tropa de choque do presidente da Câmara, o deputado Eduardo Cunha, PMDB, Rio de Janeiro. A PF apontou indícios de que pai e filho cometeram crime de corrupção passiva. Ambos teriam recebido dinheiro de Alberto Youssef no esquema da Petrobras. A Procuradoria-Geral da República denunciou em 4 de setembro de 2015 Benedito de Lira, Arthur Lira e o deputado Aníbal Gomes, do PMDB do Ceará, um aliado do senador Renan Calheiros, do PMDB de Alagoas. Pai e filho foram acusados de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Receberam doações eleitorais oficiais, supostamente com recurso do Petrolão. Após telefonar a Ricardo Pessoa e se dirigir ao escritório do meu empresário em São Paulo, Arthur Lira, de maneira bastante incisiva, pediu R$ 1 milhão na delação premiada do dono da UTC à abordagem de Arthur Lira. Abre aspas. Você está trabalhando na Petrobras e, para continuar assim, deverá continuar colaborando. Fecha aspas. Em reunião marcada por Alberto Youssef, Benedito de Lira solicitou uma contribuição a Ricardo Pessoa. O doleiro autorizou descontar a doação dos aceitos da Petrobras. Youssef funcionava como um banqueiro da corrupção alimentado com dinheiro roubado, do depoimento de Pessoa, abre aspas. Após Benedito de Lira pediu o dinheiro para a campanha, Alberto Youssef disse na frente de Benedito de Lira: você pode pagar a ele e descontar de mim, fecha aspas. Benedito de Lira e Arthur Lira foram denunciados por receber 2,6 milhões em propina, 1,4 milhão de Ricardo Pessoa e 1,2 milhão de Alberto Youssef. Além da devolução dos 2,6 milhões, o procurador-geral Rodrigo Janot pediu 5,2 milhões para reparar danos ao erário. Segundo a denúncia ao Supremo Tribunal Federal, os Lira disfarçaram o dinheiro ilegal, transformando-o em doações eleitorais, abre aspas. O sistema eleitoral foi usado como instrumento de ocultação e dissimulação da natureza, da origem, da localização, da disposição, da movimentação e da propriedade de valores provenientes direto ou indiretamente de infração penal, fecha aspas. Aníbal Gomes enroscou-se ao informar que doou a si próprio R$ 207 mil da campanha para deputado em 2014. Questionada pela PF em agosto de 2015 sobre o motivo de guardar quantias em espécie dentro de casa, alegou que a metade veio de contribuições de amigos e parentes. Em 2010, Aníbal Gomes declarou justiça eleitoral manter R$ 1,5 milhão em sua residência. Na eleição de seguinte, em 2014, o valor preservado em casa tinha subido de A a 1,8 milhão. Questionado, mais uma vez, admitiu não saber a origem do dinheiro. Disse que possuía efetivamente 200 mil. O patrimônio assumido de Aníbal Gomes evoluiu de 300 mil em 2006 para R$ 6,8 milhões em 2010. Outro problema: o deputado afirmou ao PF que somente seu contador de nome Tim poderia explicar o crescimento vertiginoso de seus bens. Aníbal Gomes disse ainda que o contador trabalhava para ele havia 20 anos, mas não soube declinar seu nome. Presidente do Senado, Renan Calheiros, disse à Polícia Federal que sua relação com Aníbal Gomes era protocolar. Admitiu ter recebido Paulo Roberto Costa, diretor de abastecimento da Petrobras, a pedido de Aníbal Gomes. Afirmou é que Olavo Calheiros, seu irmão, o apresentou a Aníbal Gomes entre 2009 e 2010. Gomes, por sua vez, afirmou que conhecia Renan Calheiros desde 95 ou 96. Afinal, o que é a diferença de 13 ou 15 anos? De todo modo, os dois concordaram em seus depoimentos à Polícia Federal que Rodrigo Calheiros, filho de Renan, trabalhou no gabinete de Aníbal Gomes, por solicitação do tio Olavo Calheiros, um ex-deputado. Codinome Tigrão. O almirante Otto Luiz Pinheiro da Silva, ex-presidente da Eletronuclear, foi indiciado pela Polícia Federal, acusado de lavagem de dinheiro, corrupção passiva e organização criminosa. Várias pessoas teriam participado do esquema de corrupção da usina nuclear de Angra 3, inclusive a filha do militar aposentado Ana Cristina Toniolo e o ex-presidente da Andrade Gutierrez Energia, Flávio David Barra. O juiz Sérgio Moro acolheu denúncias do Ministério Público e os transformou em réus em 3 de setembro de 2015. A Aratec Engenharia, controlada por Otton Pinheiro da Silva, recebeu comissões ilegais de R$ 4,5 milhões da CG Impex, posteriormente CG Consultoria, J. Nobre, Deutibras, Dolchibras, sei lá, e Link Projetos. A força-tarefa pediu confisco de soma equivalente à propina. O juiz Sérgio Moro comparou os crimes em Angra 3 ao Petrolão, abre aspas. A conexão entre os crimes é óbvia, já que o mesmo cartel de empreiteiras que teria atuado na Petrobras estaria atuando na eletronuclear, praticando crimes similares, fecha aspas. A denúncia contra Otton Pinheiro da Silva abrangeu contratos da Andrade Gutierrez e da Engevix no valor de R$ 5 bilhões. O almirante foi acusado por 53 atos de corrupção. As empreiteiras fatiaram as obras em Angra 3, ganharam contratos e aditivos em troca do pagamento de propina. Entre as irregularidades, 2 décadas de repasse da Eletronuclear à Andrade Gutierrez. A estatal pagou por alojamentos vazios durante todo o período em que a construção da usina ficou paralisada em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Gerente de projetos da área de defesa da Odebrecht, o capitão de mar e guerra da reserva Adolfo de Aguiar Braid, teria Braid, ou Braid,
teria participação no acordo anticompetitivo. Engenheiro nuclear próximo do almirante Otto Pinheiro da Silva, o militar foi diretor industrial da Eletrobras Equipamentos Pesados. Desde 2009, da Odebrecht, envolvido na construção do primeiro submarino nuclear brasileiro, um projeto de 20 bilhões de reais. O Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, pediu ao STF a abertura de um novo inquérito para investigar o grupo ligado ao senador Fernando Collor, do PTB do Alagoas. Suspeitava de ações criminosas em licitações, peculato, lavagem de dinheiro e corrupção passiva. Além de Collor, o Procurador-Geral citou Pedro Paulo Leoni Ramos, Cleverton Melo da Costa, Fernando Antônio da Silva Thiago e Luiz Pereira Duarte de Amorim. Em relação ao senador Antônio Anastasia, do PSDB, Rodrigo Janot solicitou ao STF o arquivamento do inquérito que o investigava por corrupção no esquema da Petrobras. O ex-policial Jaime Alves de Oliveira Filho, o careca, mula de Alberto Youssef, havia vinculado Anastasia, candidato ao governo de Minas Gerais, em 2010, à entrega de R$ 1 milhão. Deixa eu só destacar isso daqui, que eu acho que eu vou precisar dessa informação depois. A Polícia Federal contrapôs-se ao encerramento do caso. Novas informações justificariam o prosseguimento das investigações. O e-mail da funcionária pública mineira, Viviane Diniz Valim, enviada à presidente Dilma Rousseff, conteria dados sobre a casa de Tânia Campos, prima de Aécio Neves, do senador Aécio Neves, do PSDB de Minas Gerais, aonde Careca teria levado o dinheiro. Em depoimento à CPI da Petrobras, Renato Duque admitiu pela primeira vez pagamentos de propina. O ex-diretor de serviço estava frente a frente com Augusto Mendonça de Ribeiro Neto, que operou para a Toyo Setal. Durante a acareação, chamou-o de ladrão de propinas, de Renato Duque, abre aspas. Ele recebeu dinheiro do consórcio para repassar propina. Não bate. Dos 110 milhões que ele disse que recebeu para pagar a propina, diz que repassou só 33 milhões. Ele roubou do consórcio, fecha aspas. Ao insistir na acusação, Renato Duque mencionou o delator Júlio Camargo, abre aspas. Os números não batem, é matemática. É pegar os 33 milhões para o Júlio Camargo, mas recebeu 110 milhões. Ele tem que explicar onde está o dinheiro, fecha aspas. O ex-diretor de serviços estava furioso. Delator Augusto Mendonça, de Ribeiro Neto, havia afirmado que emissário de Duque se apresentava como tigrão na hora de retirar a propina. Ribeiro Neto declarou, abre aspas. Era um codinome, não sei quem era. Foram pelo menos três pessoas com esse codinome tigrão, fecha aspas. Em depoimento à Justiça Federal de Curitiba, em 10 de setembro de 2015, Augusto Mendonça de Ribeiro Neto reiterou que as doações oficiais ao PT ocultavam pagamentos de propina. Apresentou recibos de contribuições eleitorais à Força Tarefa da Lava Jato. Entre os documentos havia quatro declarações por escrito emitidas pelo Diretório Nacional do PT em 2010, ano em que Dilma Rousseff foi eleita presidente da República. O partido atestou o recebimento de R$ 500 mil repassados por Ribeiro Neto. A gráfica Braspor, de Osasco e São Paulo, virou o alvo da Lava Jato porque teria repassado R$ 79 mil à ALSI, uma empresa fantasma controlada pelo ex-deputado André Vargas, o ex-PT do Paraná, em 2013 e 2014. Os depósitos bancários seriam uma determinação da agência de publicidade Borg Lowe, investigada por subcontratar serviços e ordenar repasses a André Vargas. A Braspor emitiu nota fiscal de R$ 350 mil como comprovante de serviços prestados à campanha de reeleição de Dilma Rousseff em 2014. O gasto não foi declarado na prestação de contas do PT à Justiça Eleitoral. Dono da Braspor, Paulo dos Santos Gomes, alegou que produziu 35 mil peças de papelão para cavaletes com a imagem da presidente da República. Fico chateado por não ter recebido até hoje. Não é um valor pequeno. O Ministério Público Federal pediu a condenação de André Vargas por corrupção, lavagem de dinheiro e organização criminosa. Os procuradores solicitaram o bloqueio de R$ 1,1 milhão e o pagamento de multa no mesmo valor para reparar danos. Leon Vargas, irmão de André, e o publicitário Ricardo Hoffmann também foram acusados de participar do esquema de desvios junto à Caixa Econômica Federal e ao Ministério da Saúde. O governo Dilma aplacou a crise ao liberar R$ 500 milhões em emendas parlamentares. O ministro da Aviação Civil, Eliseu Padilha, do PMDB do Rio Grande do Sul, levou a boa notícia ao Congresso Nacional. Do ministro, abre aspas, isso é dinheiro na veia da economia, fecha aspas. As emendas são tidas como matrizes para as obras e serviços nos redutos eleitorais de deputados e senadores. Eliseu Padilha mostrou-se eufórico, abre aspas. Já pagamos 300 milhões, temos agora 500 milhões e teremos mais, fecha aspas. Na prática, os recursos das emendas costumavam virar mensalões que engordam, aliás, os cofres secretos dos políticos. Eles consideram-se donos do dinheiro, exigem propinas das empresas e entidades contratadas para executar obras e prestar serviços. Deixa eu ver só. Estou acabando? Falta um bocadinho ainda. Vamos lá. Vassalagem ao Grão-Duque. A CPI da Petrobras decidiu ouvir o preso Marcelo Baier Odebrecht, presidente da maior construtora do país em Curitiba. Palhaçada. O grupo Odebrecht doou quase R$ 1 milhão a membros da CPI nas eleições de 2014, incluindo 200 mil ao presidente, deputado Hugo Mota, do PMDB da Paraíba. O relator Luiz Sérgio, do PT do Rio de Janeiro, tratou de chamar Marcelo Odebrecht de jovem executivo de uma das mais importantes empresas brasileiras. Defendeu a relevância do Odebrecht no desenvolvimento do país e um acordo de leniência para a empresa se reestabelecer. Em seguida, Altineu Cortez, do Paraná, do PR,
né, o partido político PR do Rio de Janeiro, diz que conversou com funcionários da construtora. Descrever o senhor com um orgulho assim que me marcou. Marcelo Odebrecht pediu desculpas a Bruno Covas, do PSDB do São Paulo, por não prestar informações sobre um ponto de sua defesa. Reação do deputado. Não precisa pedir desculpa, é um direito, não tenho que desculpar. A pergunta de Valmir Pracidelli, do PT de São Paulo, e a resposta do empresário. O senhor acha adequado e correto a sua prisão, considerando que sempre se colocou à disposição da justiça? Agradeço muito as perguntas que o senhor está fazendo, porque elas seriam as minhas respostas. Agora a declaração do delegado Valdir, do PSDB de Goiás, após Marcelo Odebrecht mencionar o pai Emílio Odebrecht. Parabéns, eu também me orgulho muito do meu pai. A revista Época denunciou a viagem de Lula a Cuba em 2011. Divulgou telegramas diplomáticos para afirmar que o ex-presidente intercedeu em favor do Odebrecht. Deixa eu só marcar isso daqui. Em reunião com o presidente Raul Castro, Lula teria garantido o apoio de Dilma Rousseff e do BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, a obras no Porto Cubano de Mariel. Isso aqui é muito importante destacar, tá? Em reunião com o presidente Raul Castro, Lula teria garantido o apoio de Dilma e do BNDES a obras no Porto Cubano de Mariel com nosso dinheiro, né? A reportagem circulou em 29 de agosto de 2015, no mesmo dia em que Lula recebeu José Pepe Mujica, ex-presidente do Uruguai, em São Bernardo do Campo, em São Paulo. Constrangido, Lula aplaudiu o discurso de Mujica, que afirmou: "Não podemos mudar o mundo, mas podemos mudar a nós mesmos. Se começamos a mudar, sobretudo os que estão nos partidos, se entende que num partido não se ganha dinheiro, não se deve enriquecer." Sobrinho da primeira mulher de Lula, Taiguara Rodrigues, proprietário da empresa de engenharia Exergia Brasil, Exergia, ou acho que é Exergia, sei lá, é cada nome, né? Foi contratada pelo Odebrecht para prestar serviços em obra de ampliação de uma hidrelétrica em Angola. Fundador do PT, o jurista Hélio Bicuda deixou o partido em 2005, inconformado com o escândalo do Mensalão. Em 1º de setembro de 2015, apresentou pedido de impeachment contra Dilma Rousseff. Entre outros motivos para afastamento da presidente, alegou a investigação da Lava Jato e a compra da refinaria de Pasadena nos Estados Unidos. De acordo com Hélio Bicudo, Lula era um dos grandes responsáveis pela corrupção do Brasil. Do jurista, abre aspas: "Eu conheci Lula quando ele era operário, mas ele caiu na política e hoje é riquíssimo. Conheci ele quando a casa dele não tinha o tamanho dessa sala e hoje é milionário", fecha aspas. Para Hélio Bicudo, o PT tornou-se ponto de partida para enriquecimento ilícito. O jurista refutou que a cassação de Dilma fosse um golpe, abre aspas. "Impeachment não é golpe coisa nenhuma, é um processo legal, jurídico. Dizer que é golpismo é escapismo, é fazer discussão política de baixo nível", fecha aspas. Coitado, é vítima de fraquezas. O Conselho de Ética da Ordem dos Advogados do Brasil em São Paulo cassou a inscrição de José Dirceu como advogado. O ex-ministro foi considerado idôneo. A decisão em sessão secreta ganhou as páginas dos jornais no dia 25 de agosto de 2015. Um total de 76 votos definiu o cancelamento do registro. Houve dois votos contra e duas abstenções. Os advogados entenderam que a condenação de Dirceu por corrupção, ainda no caso do Mensalão em 2012, se equipara a crimes infamantes. Amigos do ex-ministro reagiram divulgando uma carta nas redes sociais. Assinaram o protesto envergonhado, entre outros, o líder do PT no Senado, Humberto Costa, de Pernambuco, e o senador Lindbergh Farias, o PT do Rio de Janeiro, ambos investigados pela Lava Jato. Outro apoiador foi o senador Paulo Rocha, do PT do Pará, personagem do escândalo do Mensalão. Trecho da missiva. Abre aspas. "As pessoas que conhecem sua história sabem sim das fraquezas do homem, do político e do ser humano, mas reconhecem seu valor na história e na luta pela redemocratização do país", fecha aspas. Laudo da Polícia Federal apontou que José Dirceu beneficiou-se de evolução patrimonial superior aos lucros de sua empresa, a JD Assessoria e Consultoria. Segundo o documento de 20 de agosto de 2015, as aquisições imobiliárias do ex-ministro não transitaram por suas contas bancárias. Abre aspas. "As declarações de imposto de renda de José Dirceu, referentes ao exercício de 2015 a 2013, apresentaram patrimônio a descoberto, ou seja, evolução superior à sobra financeira, que representou, respectivamente, pasmem, 473,65% e 111,32%. Fecha aspas. De acordo com os peritos, José Dirceu declarou que recebeu, na forma de lucros da JD, isentos de tributação, 4 milhões 56
R$ 1.040,84. No mesmo período, porém, as transferências bancárias da empresa para o meu ex-ministro somaram R$ 1.051.140,63. A diferença de R$ 3.004.900,21 não passou pelos bancos. Mais dores de cabeça. A Lava Jato começou a investigar a Manzoli Consultoria Comercial e Empresarial de Luiz Carlos Rocha Gaspar, amigo de José Dirceu. A firma foi beneficiária de comissões pagas pelo laboratório EMSAAJD. Suspeitava-se de uma triangulação financeira entre a empresa de medicamentos e as outras duas, a do ex-ministro e a de Gaspar. Relatório da Polícia Federal indicou um padrão nas movimentações. Entre setembro de 2009 e agosto de 2014, houve transferências mensais de R$ 140.775 da EMS para a JD e, de forma subsequente, repasses de R$ 52.556 à Manzoli. Naqueles 5 anos, o laboratório EMS, com sede em Hortolândia, em São Paulo, foi o maior pagador pelas consultorias de José Dirceu. Injetou 7,8 milhões na JD. José Dirceu foi chamado a prestar depoimentos à Polícia Federal e à CPI da Petrobras em 31 de agosto de 2015. Manteve-se em silêncio. No dia seguinte, ele e mais 13 foram indiciados por crimes relacionados ao Petrolão. José Dirceu foi acusado de corrupção passiva, lavagem de dinheiro, falsidade ideológica e formação de quadrilha. Movimentou R$ 59 milhões de reais em propina. Suspeitava-se que o montante atingiria R$ 84 milhões de reais. Entre os denunciados estavam João Vacari Neto, ex-tesoureiro do PT, Renato Duque, ex-diretor de serviços de Petrobras, Luiz Eduardo de Oliveira Silva, irmão do ex-ministro, Roberto Marques, o Bob, o ex-assessor de Dirceu, e Camila de Oliveira e Silva, filha do líder petista. Conforme a Polícia Federal, a JD recebeu dinheiro da Jamp Engenharia de Milton Pascovitch. A construtora Engevix, por sua vez, dona de contratos com a Petrobras, repassou 12,5 milhões à Jamp. A JD embolsou ainda 500 mil mensais entre 2010 e 2013 das empresas Hope e Personal, prestadoras de serviços da Petrobras, um super mensalão. Os irmãos Fernando e Olavo Moura, indiciados, intermediavam os negócios. O delegado Márcio Adriano Anselmo afirmou que Dirceu manteve poder político após deixar o governo federal em 2005. Beneficiou-se de repasses, mesmo condenado pelo STF no julgamento do mensalão. Para o policial, a propina da Petrobras custeava o núcleo criminoso que dirigia o país. Uma estrutura criminosa sistêmica foi inserida no seio estrutural do governo federal. João Vacari Neto teria arrecadado 25 milhões de reais por intermédio de Milton Pascovitch. A PF indiciou Gerson Almada e Cristiano Koch, executivos da Engevix. José Adolfo Pascovitch, irmão de Milton, e Júlio César dos Santos, apontado como testa de ferro de José Dirceu. Comentário de Lula no dia do indiciamento de seu ex-ministro da Casa Civil e aliado histórico, abre aspas. Na vida, quando a gente comete erro, a gente paga pelo erro. Temos defeitos, mas ninguém faz mais do que nós fizemos por este país. Fecha aspas. Em outras palavras, Lula invocou a máxima do rouba mas faz. Fotografia de jornal exibiu o sorriso amarelo de José Dirceu em 3 de setembro de 2015. Ele segurava um saco plástico com seus pertences no momento da transferência da carceragem da Polícia Federal em Curitiba para o Complexo Médico Penal de Pinhais, no Paraná, sua nova casa. Ria de quê? Reportagem do jornal O Globo mostrou fotografias do casarão de José Dirceu em Vinhedo, em São Paulo. Segundo a arquiteta Daniela Facchini, Milton Pascovitch pagou 1,8 milhão de reais para reformar e decorar a propriedade. Delator Milton Pascovitch afirmou que o dinheiro veio de propina da Engevix em troca de obras na Petrobras. A arquiteta apresentou uma lista de imóveis comprados para a residência. Só os sofás, poltronas e mesas de centro da sala custaram R$ 140 mil, tá? As persianas das janelas, R$ 31 mil. Cada puff que embelezava o ambiente, R$ 4.300. O imóvel possuía duas suítes, sistema de TV com projeção de imagens e película no meio da sala, sala de reunião, terraço, deck na área externa e projeto paisagístico. Curioso é que o imóvel ficava em um terreno vizinho ao de uma casa que já pertencia a José Dirceu, no mesmo condomínio fechado em Vinhedo. Legalmente, a nova residência foi comprada pelo testa de ferro Júlio César dos Santos. Ele a repassou ao ex-ministro por meio de um contrato de gaveta de 100 mil reais. José Dirceu atuou para a transação ficar oculta. Capítulo 37. Lamaçal tóxico. Novíssima definição de um arranjo antigo. Capitalismo de compadrio no dizer do procurador da República. O Ministério Público Federal denunciou José Dirceu por corrupção, lavagem de dinheiro e organização criminosa. Após ser julgado e preso por envolvimento no escândalo do Mensalão, o poderoso ex-ministro da Casa Civil, homem forte do Lula, do Partido dos Trabalhadores e ícone da esquerda brasileira, foi acusado de enriquecer com dinheiro desviado da Petrobras.
Expectativa dos procuradores, uma condenação de até 30 anos. A denúncia da Força-Tarefa da Lava Jato, em 4 de setembro de 2015, citou 17 pessoas, inclusive o irmão de José Dirceu, Luiz Eduardo de Oliveira e Silva, e a filha do ex-ministro Camila Ramos de Oliveira e Silva. Outros denunciados, João Vacari Neto, ex-tesoureiro do PT, Renato Duque, ex-diretor de serviços, indicado por José Dirceu para o cargo estratégico na Petrobras, e Pedro Barusco, braço direito de Duque e delator dos crimes. Do Procurador da República, Roberto Pozzobon. Os pagamentos a Dirceu eram uma espécie de retribuição reservada a ele pela indicação de diretor de serviços. Conforme a acusação, o esquema movimentou R$ 59 milhões de reais entre 2004 e 2014. José Dirceu e parentes embolsaram 11,8 milhões de reais de cinco contratos entre a Petrobras e a Engevix, mais a propina repassada pela Hope RH, Personal Service e Multitech, prestadoras de serviços. As duas primeiras tinham contratos de 6,4 bilhões de reais com a Petrobras, injetaram 500 mil mensais na organização comandada por José Dirceu. Demais denunciados: Roberto Marques, Júlio César dos Santos, Daniela Facchini, Fernando Moura, Olavo de Moura Filho, Gerson Almada, Cristiano Koch, José Antunes Sobrinho, Júlio Camargo, Milton Pascovitch e José Adolfo Pascovitch, do procurador Deltan Dallagnol, abre aspas. A corrupção em larga escala desvirtua o exercício do poder. Devia, aliás, ser exercido em benefício da população, mas é exercido em benefício dos próprios governantes e de pessoas influentes. O que a Lava Jato revela é o exercício de um governo em benefício de interesses particulares de governantes que enriquecem e de um capitalismo de compadrio, em que alguns empresários que querem lucrar a qualquer custo se aproximam de pessoas com influência, de agentes públicos para benefício mútuo de seus próprios bolsos em prejuízo de toda a população. Fecha aspas. Em outra investigação, Ricardo Pessoa, dono da UTC Engenharia, confessou o pagamento de um extra de 1,74 milhão de reais à JD Assessoria e Consultoria de José Dirceu. O dinheiro constituía uma ajuda ao ex-ministro no período de sua condenação no Mensalão. Do termo de colaboração de Ricardo Pessoa à Procuradoria-Geral da República, no trecho em que o empresário menciona o irmão de Dirceu, Luiz Eduardo de Oliveira e Silva, abre aspas. Como José Dirceu já estava envolvido com o processo do Mensalão, Luiz Eduardo, em certa data, veio procurar o declarante pedindo um aditivo ao contrato, fecha aspas. Ricardo Pessoa fez dois aditivos no contrato entre a UTC e a JD, firmado entre 2012, em 2012, no valor de 1,48 milhão de reais. Repassou as novas parcelas no total de 1,74 milhão em 2013 e 2014. O ex-ministro enfrentava dificuldades financeiras, segundo o irmão. Não houve a prestação de serviços, pois Dirceu estava preso. Ricardo Pessoa pensou que descontaria a ajuda das somas enviadas ao PT por contratos na Petrobras. Enganou-se. Declarou. João Vacari se negou a abater o valor total, mas aceitou que fosse descontada a parcela do valor dos aditivos. Dirceu montou uma estrutura profissional com parte do dinheiro embolsado. Decidiu cuidar de sua imagem em 2009. Deu 2,1 milhões a jornalistas e empresas de comunicação até 2013. Fez pagamentos a um historiador e a uma cineasta. Segundo o delegado Márcio Adriano Anselmo, da Polícia Federal, a atividade da JD era albergar uma esquadra de jornalistas voltados a polir a imagem do investigado e seu grupo político. Júlio Camargo complicou-se ao omitir em sua delação à Lava Jato um repasse de 4 milhões de reais a Dirceu, bem como a venda de 30% de um avião Cessna ao ministro por 1 milhão de reais. Desconfiado de Júlio Camargo, porém, Dirceu incumbiu Milton Pascovitch de intermediar a entrega de propina da Hope e da Personal, fornecedora de mão de obras à Petrobras. O petista achava que Camargo embolsava parte do suborno que era seu. Milton Pascovitch também delatou e contou que Dirceu decidiu comprar o avião em 2011 quando foi utilizado nos aeroportos. Julgou que não havia mais condições de continuar usando aviões comerciais como passageiro comum. Ainda que aí segurança, né? Desistiu da aeronave própria assim que jornalistas descobriram a aquisição. O Cessna tinha sido de Ricardo Teixeira, o suspeito ex-presidente da Confederação Brasileira de Futebol. O negócio eivara-se de dúvidas, aliás. A revista Época pôs mais lenha na fogueira na edição que circulou em 5 de setembro de 2015. Focou o depoimento de Ricardo Pessoa. O empresário acusou os senadores Renan Calheiros, do PMDB do Alagoas, Edson Lobão, do PMDB de Alagoas, e Romero Jucá, do PMDB de Roraima, de ratearem 4 milhões de reais de um total de 30 milhões. Dinheiro desviado de contratos da usina nuclear de Angra 3. Ricardo Pessoa forneceu os detalhes de um jantar com Renan Calheiros no Hotel Emiliano, em São Paulo, poucas semanas antes das eleições de 2014. O senador pediu 1,5 milhão de reais para a campanha de Renan Filho do PMDB ao governo de Alagoas, do depoimento do dono da UTC, abre aspas. O declarante interpretou da conversa com o senador Renan Calheiros que havia um vínculo entre a assinatura do contrato de Angra 3 e as doações oficiais à campanha de Renan Filho, fecha aspas. O empresário procurou Edson Lobão por sugestão do presidente da Eletronuclear, Otton Luiz Pinheiro da Silva. O então ministro de Minas e Energia insistia que as negociações em torno de Angra 3 chegassem a bom termo o quanto antes.
Assim, obteria sua parte. Lobão pediu 2% do contrato, mas ficaram acertados os tais 30 milhões ao partido. Satisfez-se com o adiantamento imediato de R$ 1 milhão em dinheiro vivo. Ricardo Pessoa reuniu-se com o Romero Jucá em 3 ou 4 jantares no Emiliano e no Fazano, em São Paulo. Em uma das ocasiões, o senador pediu R$ 1,5 milhão para a campanha do filho de Rodrigo Jucá, candidato a vice-governador de Roraima. Jucá não mencionou Angra 3, mas o dono da UTC interpretou que a solicitação estava atrelada à obra em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Salada mista na churrascaria. Vamos ver aqui. O senador Valdir Raup, do PMDB de Rondônia, era suspeito de participar do Petrolão. Em depoimento à Polícia Federal, Otton Zanoide de Moraes Filho, diretor de óleo e gás da Queiroz Galvão, vinculou doações ao político a um pedido do doleiro Alberto Youssef. A empreiteira repassou R$ 500 mil ao diretório do PMDB de Rondônia, presidido por Valdir Raup, e injetou mais R$ 200 mil diretamente na campanha do senador em 2010. Otton Zanoide de Moraes Filho surpreendeu-se com a solicitação de Youssef, tido como operador do Partido Progressista, mas ouviu do doleiro que o PP tinha interesse em ajudar o PMDB de Rondônia. E o Delfonso Colares Filho, presidente da Queiroz Galvão, autorizou as transferências. Paulo Alberto Costa, diretor de abastecimento, deu sinal verde para descontar os repasses da dívida de R$ 7,5 milhões da empreiteira com o PP. Suspeitava-se que a campanha de Valdir Raup, um ex-governador de Rondônia, havia feito uma transação irregular de R$ 300 mil com a refinaria de Manguinhos, do empresário Ricardo Magro. A Gráfica Angular de Porto Velho, de Rondônia, emitiu nota fiscal atestando a venda de 18 milhões de formulários à refinaria situada no Rio de Janeiro, do outro lado do Brasil. A Angular pertencia a Isaías Pereira Júnior, dono da Graf Norte, uma gráfica que prestou serviços a Valdir Raup e a sua mulher, Marinha Raup, candidata a deputada em 2010. O esquema envolveria José de Almeida Júnior com o cunhado do senador e chefe da Casa Civil do então governador Valdir Raup. Ele teria embolsado R$ 100 mil. Importante registrar que a refinaria de Manguinhos atuava sob o comando de Marcelo Sereno, um ex-assessor de José Dirceu do PT de São Paulo e ex-secretário de Benedita da Silva do PT, ex-governador do Rio. Nota ao leitor. Quase todos os 67 deputados federais do PMDB participaram em 9 de setembro de 2015 de um almoço de apoio ao presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, do PMDB do Rio de Janeiro. Durante churrasco em Brasília, Cunha garantiu sua inocência, não desviou o dinheiro da Petrobras. A Polícia Federal recomendou à Procuradoria-Geral da República o arquivamento das investigações contra o ex-governador do Rio, Sérgio Cabral, do PMDB, e seu sucessor, Luiz Fernando Pezão, do PMDB. Segundo Paulo Roberto Costa, Cabral pediu R$ 30 milhões do esquema da Petrobras para sua reeleição em 2010. Pezão era o vice. Em delação premiada, Paulinho apontou o envolvimento de Regis Fischner, ex-secretário de Cabral. Ele também ficaria livre do inquérito no Supremo Tribunal de Justiça, no Superior Tribunal de Justiça. Em depoimento à Justiça Federal, Ricardo Pessoa confessou em 11 de setembro de 2015 o repasse de propina, coisa rotineira e automática, aos ex-diretores Renato Duque e Paulinho. O dono da UTC mencionou o ex-deputado José Janeiro do PP do Paraná e o tesoureiro do PT, João Vacari Neto. Abre aspas. A UTC pagou propina a Paulo Roberto Costa, mas não diretamente, e sim através do senhor Alberto Youssef e senhor Janene, do que paguei por meio de Pedro Baruschi do senhor João Vacari. Fecha aspas. O juiz Sérgio Moro questionou o empresário sobre os motivos dos pagamentos a altos funcionários da Petrobras. Resposta do empresário, abre aspas. Pelo contrato, pagava-se propina para obter o contrato, para se ter a continuidade dele da maneira mais correta, mais clara, mais calma, mais sem dificuldades. Fecha aspas. O magistrado perguntou se as comissões dirigidas à diretoria de serviço de abastecimento tinham como destino agentes políticos. A resposta, sempre, sempre. Dona de uma galeria de arte em Botafogo, no Rio, Marcos Gonçalves Perlingeiro, confirmou à Polícia Federal que Renato Duque se beneficiou da compra do quadro Paisagem de Sabará, do artista brasileiro Alberto Guinard. A obra custou US$ 380 mil, adquirida por Milton Pascovitch em 2013 por meio de um depósito no exterior. Em seu acordo de delação premiada, Ricardo Pessoa implicou 15 partidos de sustentação e de oposição ao governo federal. Atrelou os repasses de propina à necessidade de abrir portas no Congresso e em órgãos públicos. Em audiência em Curitiba, Alberto Youssef disse à força-tarefa da Lava Jato que Ricardo Pessoa dava ajudas ao Caixa 2 de campanhas de políticos aliados, em particular ao deputado Luiz Argolo da Bahia, ex-integrante do PP de Solidariedade, afastado da segunda legenda após a sua prisão. Youssef reconheceu que fazia Caixa 2 para a UTC e a OAS. A UTC entregou dinheiro às campanhas de prefeito aliados de Luiz Argolo nas eleições de 2012. O doleiro falou que o deputado sabia das operações da OAS. Ele sabia que eu conhecia a OAS e que eu fazia alguns trabalhos de Caixa 2 para a empresa. Ele sempre me pedia para que eu pedisse à empresa ajuda para as campanhas dele. A Petrobras perdeu o selo de boa pagadora em 10 de setembro de 2015. A agência de classificação de risco Standard & Poor's rebaixou-a em 2 níveis para o grau especulativo, um dia após tirar o selo de bom pagador do Brasil. Perderam os graus de investimentos estatais como Eletrobras, Itaipu Binacional, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal e Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES.
A situação da Petrobras era mais grave. Em perspectiva negativa, poderia sofrer nova queda de avaliação da agência de classificação. O país estava em crise. Se não bastasse o mega escândalo de corrupção, a venda de ativos para minimizar o déficit e a alta do dólar que prejudicava suas receitas, a Petrobras deixava de ser, para o resto do mundo, um investimento seguro. Sem o selo de bom pagador, sobrava para o Brasil a expectativa de linhas de crédito caras, retirada de fundos de investimento e de recursos aplicados no país. Um endividamento da Petrobras de 140 bilhões de dólares, com cerca de 70% atrelado ao dólar, trazia sérias consequências. Almoço na Praia do Flamengo. O ministro Teori Savassi, do Supremo Tribunal Federal, autorizou uma investigação contra Edinho Silva, do PT de São Paulo, ministro da Comunicação Social de Dilma Rousseff e tesoureiro da campanha de reeleição de 2014. Ricardo Pessoa confessou a entrega de 7,5 milhões de reais de caixa 2 para a candidata do PT, dinheiro proveniente do esquema bandido na Petrobras. Em relação a Aloísio Mercadante, do PT de São Paulo, o poderoso ministro da Casa Civil e braço direito de Dilma Rousseff, o entendimento da Procuradoria-Geral da República foi diferente. Apesar de Ricardo Pessoa afirmar que o político se beneficiou de caixa 2 em 2010, Teori Savassi determinou a redistribuição do caso como se não houvesse relação com a Petrobras. Ao lado do senador Aloísio Nunes Ferreira, do PT, do PSDB de São Paulo, aliás, também acusado de embolsar a propina da UTC, Mercadante só teria cometido crime eleitoral. Conforme Ricardo Pessoa, ele reuniu-se com Aloísio Mercadante na casa do político, candidato a governador de São Paulo, na capital paulista. Participaram João Santana, executivo da Constran, empresa do grupo UTC, e Emídio de Souza, do PT de São Paulo, coordenador da campanha. Na frente de Mercadante, Souza pediu 500 mil em doação oficial e outros 200 mil em 250 mil em dinheiro vivo de caixa 2. No depoimento de Ricardo Pessoa, abre aspas, Mercadante presenciou o pedido de pagamento da parcela em espécie, mas não fez nenhum comentário, fecha aspas. Segundo o empresário, Aloysio Nunes Ferreira solicitou que o pagamento fosse feito da seguinte forma, 300 mil oficialmente e 200 mil em dinheiro. Ricardo Pessoa disse que João Santana presenciou a conversa e mencionou outro repasse em dinheiro vivo também nas eleições de 2010, este para a campanha de Hélio Costa do PMDB ao governo de Minas Gerais. A Polícia Federal solicitou ao STF autorização para ouvir Lula. O delegado Josélio Azevedo de Souza queria questioná-lo sobre a corrupção na Petrobras. O ex-presidente obteve ganhos pessoais? Favoreceu a corrupção com atos administrativos de seu governo? O pedido de 10 de setembro de 2015 incluía a tomada de depoimentos de outros integrantes do PT, a saber, Rui Falcão, presidente do partido, José Eduardo Dutra, do SE, e José Sérgio Gabriele da Bahia, ex-presidente da Petrobras. Idélio Salvatti, de Santa Catarina, Gilberto Carvalho, de São Paulo, e José Dirceu, de São Paulo, ex-ministros de Lula e Dilma Rousseff, e José Felipe Júnior, de São Paulo, ex-tesoureiro das campanhas de Lula e Dilma. Doente, José Eduardo Dutra morreria pouco tempo depois. Rodrigo Janot e Teori Savassi autorizaram a tomada de depoimento de Lula, como informante da investigação. Os demais seriam interrogados como testemunhas, de acordo com Alberto Youssef, e Idélio Salvatti, ex-ministra das Relações Institucionais, e Gilberto Carvalho, ex-secretário-geral da Presidência da República, participaram de reuniões para acertar o papel do Partido Progressista na divisão de poder da Petrobras. Ricardo Pessoa declarou que se reuniu 7 vezes com Lula. Deu 2,4 milhões de caixa 2 à campanha de reeleição do ex-presidente em 2006. O delegado José Luiz Azevedo de Souza considerava indissociáveis o organograma de poder político e os desvios na Petrobras. Argumentou que Paulo Roberto Costa soube pelo deputado José Janeiro, do PP do Paraná, de um certo telefonema de Lula a José Eduardo Dutra. Na ligação, Lula determinou a nomeação de Paulinho na diretoria de abastecimento do ofício do policial, abre aspas. A investigação não pode se furtar de trazer à luz da apuração dos fatos a pessoa do então presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, que na condição de mandatário máximo do país, pode ter sido beneficiado pelo esquema em curso na Petrobras, obtendo vantagens para si, para seu partido, o PT, ou mesmo para seu governo, com a manutenção de uma base de apoio partidário sustentada à custa de negócios ilícitos na referida estatal, fecha aspas. A revista Época relatou o almoço no restaurante da Praia do Flamengo, no Rio, pouco antes das eleições de 2006. Diretores da Petrobras, Nestor Severo, Renato Duque e Paulo Roberto Costa dividiram a mesa com Márcio Faria e Rogério Araújo, da construtora Norberto Odebrecht. Em pauta, um projeto para modernizar a refinaria de Pasadena nos Estados Unidos. Recém-comprada, a Ruivinha possuía dutos enferrujados, avermelhados, consequência da oxidação dos metais. Para reformá-la, a empreiteira paparia 4 bilhões de reais. Em troca, daria 4 milhões de reais adiantados à campanha eleitoral de Lula. Não se tratava de toda a propina envolvida, obviamente. Somente um adiantamento e com o escândalo, a negociada não prosperou. A reportagem de Tiago Bronzato fez menção à proposta de delação premiada de Severo. Ele confessaria que Pasadena rendeu 15 milhões de dólares em propina. A maracutaia envolveria os senadores Renan Calheiros, do PMDB da Alagoas, Jader Barbalho, do PMDB do Pará, e Delcídio Amaral, do PT do Mato Grosso do Sul, padrinho do ex-diretor internacional da Petrobras. Segundo Severo, Fernando Soares, o Fernando Baiano, intermediou os interesses dos senadores do PMDB.
O ex-diretor disse que Dilma Rousseff tinha pressa em resolver as tratativas com a belga Astra Oil, dona da refinaria de Pasadena. Ministra da Casa Civil e presidente do Conselho de Administração da Petrobras, ela dominaria as informações de bastidores da transação suja com os belgas. Após o almoço na Praia do Flamengo, Nestor Severo reuniu-se na sede da Petrobras com Renato Duque, Ricardo Pessoa e Delcídio Amaral, candidato ao governo de Mato Grosso do Sul naquele ano. Acertaram que a Odebrecht e a UTC trabalhariam juntas na modernização de Pasadena. A UTC doou R$ 800 mil à campanha de Delcídio Amaral. Ele não se elegeu. Severo teria detalhado como foi o rateio dos 15 milhões de dólares de propina vinculados à transação em Pasadena. Rafael Mouro Comino, Luiz Carlos Moreira e César de Souza Tavares, gerentes da Petrobras, ficaram, aliás, com 5 milhões de dólares. Representantes da Astra Oil, como o ex-funcionário da Petrobras, Alberto Feihaber, embolsaram 4 milhões de dólares. Severo, 2,5 milhões de dólares. Renan Calheiros e Jader Barbalho, 2 milhões. E Paulinho, 1,5 milhão de dólares. O ex-diretor contou ainda que a dupla Renan Calheiros e Jader Barbalho amealhou cerca de 6 milhões de dólares em 2006 em operações envolvendo a contratação de navios sonda. Fernando Baiano intermediou a negociata. Severo enfraqueceu-se politicamente por sua ligação com Delcídio Amaral, presidente da CPI dos Correios, que investigou o Mensalão em 2010, em 2005. Foi avisado de que um grupo de 50 deputados do PMDB desejava substituí-lo por João Augusto Rezende Henriques, operador do PMDB. Para impedi-lo, teria de pagar US$ 700 mil mensais aos políticos. Outra versão mencionou um mensalão de R$ 400 mil. De qualquer forma, um senhor achaque. O diretor internacional procurou Fernando Baiano. O operador telefonou ao empresário José Carlos Bunlai, amigo de Lula. Pediu um encontro com o deputado Michel Temer, do PMDB de São Paulo. Pensava que Temer tinha condições de resolver o problema. Bunlai tornara-se amigo de Severo no episódio da contratação de um navio sonda. O acerto teria zerado duas dívidas do PT, uma de 60 milhões, outra de 12 milhões de reais, a conferir. Nestor Severo e José Carlos Bunlai reuniram-se com Michel Temer no escritório do então futuro vice-presidente da República no centro de São Paulo. Não teve jeito. As investidas do PMDB derrubaram Severo. Jorge Luiz Helado o substituiu em 2008. Por essa versão ainda mais apimentada, Severo não caiu em decorrência da compra desastrada da Pasadena, mas porque não teve meios de pagar o mega mensalão a deputados do PMDB. Não longe das tramóias da estatal, porém, Nestor Severo foi acomodado com diretor financeiro como diretor financeiro e de serviço da BR Distribuidora, subsidiada da Petrobras. Conveniente, acabou encaixado no organograma fechado entre o presidente Lula e o senador Fernando Collor, do PTB do Alagoas, em 2009. Após as eleições de 2010, um jantar no quarto de hotel que hospedava Pedro Paulo Leoni Ramos, ex-ministro de Collor, reuniu Delcídio Amaral, o deputado Cândido Vacareza, do PT de São Paulo, e Severo. Ali ficou estabelecida a nova divisão de poder na BR Distribuidora, o naco de cada um nos contratos e na propina proporcionada pelos contratos da subsidiária da Petrobras. Constituíam o grupo de Vacareza os deputados José Mentor, do PT de São Paulo, Gilmar Tato, do PT de São Paulo, André Vargas, do PT do Paraná e Wander Lobê, do PT do Mato Grosso do Sul. Pedro Paulo Leoni Ramos representava Collor e Nestor Severo atenderia os interesses de Collor, Vacareza e Delcídio Amaral. Responsabilizou-se pela relação pacífica e a harmonia na repartição do butim entre os diferentes grupos. Conforme a época, a revista Época, a presidente Dilma Rousseff determinou em 2013 a substituição de diretores que não satisfaziam mais os interesses de Collor. Cacifou o poder do senador na BR Distribuidora. Nestor Severo prosseguiu no cargo com o beneplácito do político alagoano. Bom, pessoal, vou parar por aqui, tá? No próximo vídeo eu vou começar aí pelo capítulo 38 do livro. Eu vou ler até a página. Vamos ver? Até a página 404, capítulo 41, chamado Cala a Boca de 2 Bilhões, nada como amansar o ânimo de deputados e senadores do que dinheiro para emendas parlamentares, tá? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado da leitura, tá? Me acompanhe aí e até a próxima.